De volta aqui no Conexão Verdade, eu sou o Ricardo Veiga e hoje estou aqui com um comediante. Ator também, Celso Felipe? Esse é ator também ou só comediante? Não, só comediante. Só comediante mesmo. Só nem comediante. Sei se eu sou comediante, na verdade. Vamos falar de stand-up, vamos conversar, vou ter um papo aqui com o Celso Felipe no nosso Talento de Verdade de hoje. Roda a vinheta. Fala pra gente iniciar, Celso Felipe em um minuto. Quem que é o Celso Felipe? Comediante stand-up só comediante stand-up, não tem nem uma abertura para próximos caminhos, sou produtor de eventos também, de comédia. Agora empresário, né, abri um comedy aí, assumi um comedy club aqui na cidade de Maringá. Estamos em expansão, ó, Maringá Comedy. Olha aí, vamos prestigiar. E é sobre isso que a gente vai falar aqui hoje, como é que é, né? Porque você até já, batendo um papo aqui, você falou que já foi para São Paulo, né? Os grandes centros. Você tem vários lugares lá, que são os Comedy Club. Comedy Club, né? Um clube de comédia, nada mais é do que um bar voltado especificamente para comédia, onde nesse bar a principal atração, o principal intuito é as apresentações de comédia. Apresentações de comédia, né? E até batendo um papo aqui no Estúdio Vitrine também com outros comediantes aqui da nossa região, eles falaram isso mesmo, que é muito diferente São Paulo e interior. Fala pra gente um pouquinho, então, conta um pouquinho dessa sua experiência de ser um comediante aqui no interior e de abrir, né? Ou tomar conta de um comedy club aqui no interior. Cara, eu sou comediante há 2 anos e meio e a maior dificuldade, eu acredito, para quem comece e não esteja no foco, no centro ali, que é São Paulo, é a quantidade de apresentações. Porque quando você está começando, você está naquele cais que você quer mostrar, você quer fazer, e é necessário fazer para você se desenvolver, e acaba sendo o maior ponto de o maior empecilho é não ter tantos lugares com frequência para se apresentar. É imprudente ainda eu conseguir fazer um trabalho onde eu tinha alguns bares que eu fazia semanalmente, então eu ainda consegui rodar bem. Você fez agora, inclusive, né, nas últimas semanas, meses? Sim, eu faço aí no Tio Vavá e no Valet Craft. Eu tinha minhas noites semanais aí, que toda semana eu fazia, na quarta no Tio Vavá e na quinta no Valet. E o anfiteatro que eu sempre fiz aí da prefeitura. E, cara, uma vez eu fui abrir um show do Thiago, e o Thiago me falou o seguinte, ele falou assim, ó, você precisa mostrar a tua cara para você, para você ser conhecido, para as pessoas saberem que aqui tem alguém que faça. E aí, por isso que eu fui atrás dos bares, e nesse mesmo dia, eu trocando ideia com o Thiago, depois já no hotel, o Thiago me disse o seguinte, São Paulo é uma ilusão. Hoje, onde você vai em São Paulo... Antigamente era muito mais viável você estar em São Paulo, que é o foco, tem stand-up todo dia. Porém, hoje já é meio que uma ilusão, porque tem bastante noite, tem bastante casa. No entanto, tem muito comediante. Qualquer buraco que tivesse, é muito comediante. Então, ele falou assim, tá meio saturado. Então, eu penso que... na verdade, eu falei, o Thiago, esse papo de muito comediante foi com o Afonso Padilha. E aí o Afonso ainda disse assim, na verdade eu acho que vocês deveriam tentar fazer uma cena forte para cá, que hoje é muito mais fácil vocês trazer a gente do que para vocês ir para lá e conseguir o espaço de vocês. E pensando nisso, eu vim para Maringá, vim fazer um show solo aqui e conheci o espaço aqui do Maringá Comedy. E cheguei lá, o até então dono Alisson, ele me explicou como fazer, ele é um fã de comédia, ele não trabalha com comédia diretamente, ele é fã de comédia, ele tinha espaço. E ele cedia para alguns open mics fazer, open mic é a primeira categoria ali de comediantes, para eles fazerem. Então juntava tipo 10 open mics, fazendo 5 minutos cada e fazia um show. Desde quando que ele tinha esse espaço que ele abriu? Fazia um ano mais ou menos. Só que então nunca teve de expressão no comedy, entendeu? Certo. Então, na verdade, eu vim fazer show pra cá, como isso é uma expressão absurda, tanto que lotou a casa, fui na rádio, fui num monte de lugar da cidade aqui, porque eu era o comediante, sabe?
E aí eu expliquei pra ele, falei, cara, que legal. E aí eu voltei outras vezes. Aí na quarta vez que eu voltei, aí ele falou assim, cara, como é que você vive lá? Eu falei, ah, eu vivo, eu tenho patrocínio, eu tenho. Porque eu sou formado em gestão empresarial, Ricardo, pouca gente sabe. É Eu mesmo? trabalhava na Santa Casa de Prudente, aí tinha um trampo muito bom, um salário muito bom. E E aí foi eu se saí. aventurar, né, no humor. E aí eu saí. E aí eu falei pra ele. Aí ele falou assim: cara, você precisa vir embora que a gente tem que tomar conta do comedy junto. Você não tem vontade de ter um comedy? Eu falei: muita. Aí ele falou: então você vai ter um espaço seu. Aí eu falei, mas eu não tenho dinheiro. Aí ele falou assim, quanto você tem? Eu falei, nada. Aí ele falou, não, vamos negociar. Aí nós fomos negociando, aí deu certo as negociações, e hoje 50% do comédia é meu, 50% é dele, ele é meu sócio, e a gente já trouxe Marcos, Bruno Aloysio, Di Lopes, Vitor Amar, uma pancada de gente pra cá, e tem Afonso Padilha marcado, Rodrigo Marques, muita gente. E parou agora por causa da pandemia, mas a gente reformou tudo, ficou um espaço bem bacana. E bem gostoso. Se alguém for passar aqui para o Maringá, colhe no Maringá Comedy. É anexado à cozinha do papai, uma hamburgueria aqui top, que faz Papai. parte do nosso comedy lá, que é a cozinha do nosso comedy. E então tá funcionando para você então. Tá sendo legal para você. Tá bastante. Qual que é a diferença de você estar em São Paulo? Você está perto dos comediantes. Porque tem mais noite, realmente, tem mais noite. Porém, se você não fizer um bom trabalho e se você ser só mais um, é como eu disse, cada buraco que tem 20 comediantes. Aqui hoje eu consigo fazer um trampo, ter uma frequência de apresentação, porque toda semana eu me apresento. Estou ganhando um território novo, porque eu estou fazendo um show em várias cidades do Paraná, coisa que eu não tinha feito morando em Prudente. Em Prudente eu visitei algumas cidades aí, o show solo agora já foi do estado de São Paulo. E aqui no Paraná eu estou conseguindo fazer isso agora, conhecendo algumas novas cidades e desbravando aí um território até então que eu não conhecia. E eu tenho a proximidade dos artistas, porque como eu como os artistas vêm comigo, então eu acabo tendo até uma facilidade maior para ter a proximidade, porque eu trago eles têm que falar diretamente comigo e pronto, já acabou me ajudando. Para a gente encerrar, fala o pessoal aí, como é que o pessoal encontra você, suas redes sociais. O Celso Felipe, em tudo. Ô Celso Felipe, tem essa história, né, de todo comediante ter o O na frente, né? Na verdade, essa história aí é do Quatro Amigos, né? É Isso do aí Quatro Amigos? não é todo comediante. É porque o pessoal começou, era os Quatro Amigos. Aí colocou o Thiago Ventura, o Afonso Padilha, o Di Lopes, ou mais do nada. Depois disso, meu irmão, todo comediante que saiu depois queria colocar o O na frente. Muito bom, Celso. Obrigado pela sua participação aqui. Sucesso para você e até a próxima. Beleza? Obrigado, Ricardo. Tamo junto. Até mais. Valeu.